amigos do canal do Cícero Ferreira. Aqui eu estou apresentando o meu trabalho, que eu trabalho com rosquinha de São Nico. E a primeira etapa, eu vou começar pelos ovos. Quantos ovos, Fátima? É 3 ovos. Aqui a gente coloca os ovos inteiros. Eu vou colocar 2 medidas de açúcar, são 18 colheres de açúcar a medida, mas aqui eu já medi e já dá as 18 colheres. Já conhece, né? Já pegou já, o jeito, né? Eu já peguei o jeito, né? Aqui agora vai 3 colheres de margarina. Como vocês estão vendo, vai 3 colheres de margarina. Não precisa ser uma colher, as colheres muito cheias. Pode ser manteiga também? Eu uso mais a... A margarina. Sempre uso mais a margarina com a nata de leite. A gente junta a nata do leite fervido e a gente vai juntando, sabe? Uhum. O trabalho já é esse, mas pode trabalhar com a manteiga também. Sem a nata. É, agora vai 3 colheres de nata. Pra quem mora na cidade grande já fica difícil, porque a nata lá é tão complicada, né? É. Quem mora no sítio já é mais prático, é mais fácil. Cidade pequena você consegue o leite puro. Aí você tira a nata. Ainda tá um pouco congelada aqui, tá? O congelador. E as partes que tá mais descongelada. Deixa eu primeiro coloquei aqui dentro. É que aquilo ali, se eu for bater na beira do congelador, eu vou quebrar ele. Ah, é verdade. É como bater a colher na borda da panela também. Vai marcando toda a panela. Vai, lembrando. Uma bagunça. Agora vai dar uma batida nos ovos pra cima. Esse é parrudo mesmo, hein? Vai passar de comprar um indicador fraquinho. Vou colocar 1 quilo de farinha de trigo. A gente faz assim.
os ovos batidos com os ingredientes. Agora aqui eu vou misturar a farinha de trigo com a mistura de ovos com a manteiga. Tem que ser devagar assim mesmo. É, que vira quase uma farofa, quer ver? Agora eu vou para a parte do leite. Vai leite morno. Ah, tem temperatura para. Tem. Não pode ser gelado, no caso. Né? Vou pegar um pão de prato. E agora vai uma xícara de chá de leite. Não pode ser frio nem muito quente, sabe? Se a gente esquentar muito leite, cozinha a farinha. Aí não presta. Você tem a base no. Assim de como ele tá, não há necessidade de nenhum termômetro, né? Pela base não. Que você já tem, né? O leite mornou, que ele ficou assim meio espertinho, não pode ser muito quente. O leite ficou assim meio mais quentinho, não pode ferver. Já tá bom. Agora eu dentro desse leite, eu vou colocar uma pontinha de colher de pó real. Esse tanto aqui, ó. Agora eu vou colocar uma colher bem cheia. Vou pegar maior. Uma colher bem cheia de sal no milho. Vai virar um espumão. Vai dar uma reação química, né? É. Minhas mãos para amassar. É, vai ficar num ponto? É, de enrolar. De enrolar, né? É. Aqui a gente sova bastante.
Aí você não adiciona mais farinha, não? Não. Aqui agora eu vou só sovar a massa. Até desgrudar das mãos. Só que aqui agora eu passo pra mármore da pia. Fica mais fácil pra sovar. Aqui eu vou usar só um pouquinho de farinha de trigo pra não grudar na... No mármore, né? No mármore da pia. Só pra não grudar. Fica. Gente, eu já experimentei do biscoito que ela faz. E eu não sou muito chegado em biscoito não, viu? Mas eu vou dizer uma verdade. Ontem nós estávamos comendo, eu e minha esposa. E, mas eu vou dizer, vocês gostariam... É, seria tão bom se eu experimentasse, que ele fica leve. É, o sal amoníaco não fica forte de jeito nenhum. Você não sente o gosto do sal amoníaco. O sal não é demais, o açúcar não é demais. Só faltou naquela hora um café, né, Bem? É. Mas nós estávamos dentro do carro viajando, então não tinha jeito. Mas é uma delícia o biscoitinho que ela faz. Esse é o autêntico biscoito de sal amoníaco mineiro. Não que outra pessoa do Paraná, Mato Grosso, etc., não faça tão bem, né? Mas, como eu estou aqui, conheço só esse tipo de biscoito daqui, então vou ter esse elogio pelo que eu estou conhecendo. Parece até uma massa de pão, né? Parece uma massa de rosca, né? Bem sovada. Bem sovada, né? É. Coisa, não. Engraçado que no princípio eu achei que não ia desgrudar da sua mão. É, desgruda aí, ó. Tá soltando, ó. E não precisou passar óleo na sua mão nada, né? Não. A farinha de trigo que você não escolhe a marca? Eu sempre gosto mais de trabalhar com a semolina, mas a semolina tá muito cara pra trabalhar com ela. Olha lá, pessoal da semolina. Escutou? A farinha é muito boa, ela está elogiando vocês, mas o preço está um pouquinho acima do que a gente às vezes aí para mim trabalhar com a semolina, aí eu vou ter que pôr um preço bem mais alto. Se eu pôr o preço muito alto, aí não tem saída. É, e muito baixo você dá um prejuízo? E muito baixo dá um prejuízo. Ô pessoal da semolina, ó, contata o meu canal aí, pega meu telefone, nós vamos conversar, vocês mandam aí uns quilos de farinha de trigo para de trigo para ela, viu? Tá certo? Tá fazendo propaganda de vocês, ela merece. Manda via correio, manda via, sei lá, transportadora, ela merece. Eu não gosto quando alguém faz um vídeo e fica escondendo a marca do que tá usando. É. Eu gosto que mostre a marca que tá usando. É verdade. Não é verdade? Se é uma Quali, uma margarina, se é um fermento que tem uma marca que a gente já conhece, mostra, não custa nada. Então, aqui como vocês estão vendo, a massa tá pronta. Ah, minha esposa até mostrando aqui, ó. O fermento que ela tá usando é o pó royal, é, né? E a farinha é a semolina, a margarina é a Quali. Olha lá, pessoal. Não tem que ficar escondendo. Tem gente que passa fita crepe, não quer mostrar. Eu achei a ignorância aí tão grande. Bom, vamos deixar isso de lado e vamos continuar. Pra mim é um passo por... Olha só que beleza que ficou a massa. Ficou bom? Eu vou precisar dela. Isso, excelente. Um fio de óleo só, né? É. Só pra elas não grudar. A gente espalha com as mãos mesmo. Bom, eu nem preciso dizer, né, gente, que vocês viram que ela lavou bem as mãos, né? Sempre... É super limpa, gente. Sempre tem aquele... Meu Deus.
falar. Ladinho negativo de... Será que a mãozinha dela tá limpa? Aqui é onde eu moro, pessoal. Tudo meu tijolo, tudo compra de mim. Ele conhece. Ah, mas olha, do jeito que eu saborei... A Madalena é testemunha, viu? Como que eu sou estranho pro lado de bolo, pro lado de biscoito, eu sou muito... Mas olha, eu gostei muito, muito mesmo. Não tô propagandeando, não. É que eu gostei mesmo, porque se não fosse bom, eu ficaria quieto, né? E se falar às vezes magoa, então... Talvez às vezes quando não tá muito bom, dá uma pessoa falar que a pessoa vai bom, aperfeiçoar, é, né? É o que eu penso. As mãos de novo, deixa eu tirar o óleo. Nunca a gente, a pessoa faz quitanda com as mãos com creme. A pessoa vai às vezes com a mamãe, passa o creme e vai fazer uma quitanda, né? Aí vai passar o cheiro do creme. Do produto, né? Do produto, é isso mesmo. Vou lavar as mãos com detergente, chagou bem enxaguada. Aproveitando o gancho, gente, a primeira vez que eu estive com a minha esposa aqui em Minas Gerais, a mulher falou pro marido dela assim, nós fomos da roça lá pra cidade, falou, bem, passa lá onde você vai, faz uma quitanda. Na época, né, eu e a minha esposa, nós conhecemos quitanda como um lugar onde se vende verdura, onde se vende, sei lá, frutas e tal, porque na nossa região quitanda é conhecida, pelo menos da onde a gente vem, quitanda é isso. Aqui quitanda é exatamente isso, biscoito, pão, bolo, rosca. Aí a pessoa fala assim, bem, passa lá em tal lugar, faz uma quitanda, ou seja, vai passar, vai comprar pão, vai comprar uma broa, vai comprar um biscoito, isso aqui é quitanda. Pra mim passar as rosquinhas. Só que eu vou ter que dar uma puxadinha. Não, fica tranquilo que tá esquentando aqui. Não, a qualidade tá muito boa. Pode puxar que tá. A iluminação tá muito boa. Aqui agora a gente vai pegar um pouquinho da massa. Olha a prática, gente, ó. Olha a prática. Tá vendo que beleza? A prática é tudo isso. Fazendo os cordão. Tá formando os cordãozinhos. Rapidinho, né? A gente mede pra sempre ficar quase do mesmo tamanho, né? Essas rosquinhas. Ah, depois você dá, você torce. Melhor dar uma puxadinha. Já virou uma rosquinha. Entendi. Aí vai lá pra... É pra forma. Deixa eu virar de cá. Bom, ali já tá a primeira. Já tá a primeira. A gente não pode enrolar as rosquinhas muito fino, porque aí não assar ela seca. Ah, tem então detalhe. Ela fica aquela rosquinha seca. É, essas meninas que estão hoje aí com seus 12, 13, 14 anos, precisaria aprender a fazer essas coisas também, né? Fazer as coisas gostosas pra agradar o marido, né? É, pois é. A prática leva à perfeição. Você já pegou o jeito já, né? Já. Eu tenho uma amiga que sempre ela arrumava eu pra passar rosquinha pra ela, né? Aí veio uma sobrinha dela na casa dela. Comeu rosquinha, gostou muito. Aí assim, mandou encomendar 2 quilos de trigo e rosquinha pra levar pra São João da Boa Vista. Nós passa do lado quando ele tá viajando. Vê o que é bom a prosa, né? Você conversou com ela. Feita. E você tá falando que você não liga o forno enquanto você não fizer? Eu enrolo umas 3 formas primeiro, porque senão aí eu não dou conta de ir enrolando e aí ele é rápido passar.
Entendi. Então, uma já está pronta, logicamente. Aquele tanto de massa lá, dá para fazer quantas formas dessa? Ah, de 5 a 6. Olha só, rende, né? Tem dia que parece que rende mais. Tem dia que parece que conforme o dia que a gente enrola ela mais grossa, ela rende menos. Quando a gente enrola ela mais fina, ela rende mais. Eu só que eu não gosto de enrolar muito fina. Fica muito fininho, porque aí ela não fica macia, ela fica seca. Isso você descobriu na prática, né? É. Meu genro até acostumou com o meu jeito. Chega aqui, você já quer um café, se vira, vocês querem alguma coisa que tem na geladeira, se vira. Tá certo. Não fica na mão, não. Uma quando você coloca ela no forno, ela tende a crescer ou só mesmo assar? Cresce. Cresce, né? Cresce. Ela vai crescer lá dentro do forno. Mas ela não fica tão grossa não, viu? Não. Acho que nós comemos que você fez, ela não fica tão grossa não. Cresce não, assim, é exagero. Ele, como ele é elétrico, não demora muito, né? Não. É que se eu põe muito adiantado pra quentar, aí eu vou fazer expertise de luz, ficar gastando luz à toa. É, energia vai embora, né? Quietinha aí. Se eu deixar o sol pegar aqui, seca a massa. É, realmente. É. Tem um ralinho ali, ó, de ralar milho. Meu pai, que todo mundo usa assim que fez com a milha que me deu. É um homem caprichoso também, né? É meus irmãos, tudo faz. Mas eu gosto dele. Ele viu nós passando ali, vindo pra sua casa, já ficou de olho. Vou ter que ir lá. Trocou eu com minha irmã. Vou ter que ir lá. Se eu não for lá, ele me pega pela orelha, me dá torcida. Trocou eu por causa da minha irmã. Se ela passar disso aqui também, você fica a vida inteira enrolando e ela não dá pra fazer. É. Não, dá um ponto ela fica, mas fica a massa dura que deu pra fazer, pra você fazer os cordão e enrolar ela. O pai mudou pra cá, eu não tinha 13 anos. Agora o pai de Zezinho já faz mais tempo, ele veio primeiro. E aí ele veio casar pra cá, minha cunhada morava pra cá. E a minha cunhada são primos. Então, eu tava admirado de ver isso. Casou. O pai da minha cunhada é irmão da minha mãe. Minha mãe também é primo do meu pai. Será que isso é mania de mineiro, casar primo com primo? Deve ser, né? O irmão Zezinho também, né? É. A minha irmã manda. É a pura família, né? Que coisa, não? Eu já não quis casar com o primo, não. O irmão da minha cunhada, mãe, irmão da mãe do Zezinho, ele gostava muito de mim. Mas eu não quis, não queria passar com o irmão. Eu tinha como irmão, sabe? O Zezinho não ia dar certo, não. Ele é um excelente esposo, também, graças a Deus. É, eu percebi mesmo. É. Marido, né? Bom, agora é a etapa do forno. Vamos ligar o forno. Você liga ele e coloca. Isso que é perguntar a temperatura. Eu coloco ele na temperatura 60. 200 ele. Isso 260, por aí. Agora eu ligo o dourador junto e deixo esquentar. Ah, você liga o dourador e liga lá? É, deixa esquentar. Isso por quanto tempo mais ou menos que vai esquentar? Ah, daqui uns 10 minutos. Ah, então é rápido. Uns 10 minutos por aí. Enquanto isso, você faz a terceira? Aí eu vou enrolar a terceira quarta. É, gente, vocês têm me elogiado bastante, têm elogiado a minha esposa.
no nosso canal. E a gente tem prazer quando a gente consegue alguém como ela, que tem esse dom de Deus. Até nós estávamos falando que é uma qualidade, né? Mas seja qualidade, seja dom, a gente tem prazer de gravar para vocês, viu? Não é só para nós, não. Gravar para vocês, aí aquelas que querem aprender, pega o passo a passo, aprende. E agradecer a pessoas maravilhosas que têm entrado no meu WhatsApp, conversado comigo, feito amizade comigo. Isso para mim é muito bom, é muito gratificante. Isso me anima bastante a continuar gravando. Teve um rapaz que falou para mim esse dia, agora você vai ganhar muito dinheiro. Eu vou dizer uma verdade para vocês. Se dinheiro fosse amizade, eu tô rico, porque o que eu tenho de amizade, e inclusive também o canal tem me ajudado a fazer mais amigos, essa que é a riqueza que eu procuro. Deus me deu um bom emprego, vou me aposentar bem, modéstia à parte, posso falar porque foi Deus que me deu essa aposentadoria muito boa, para mim ter um tempo para me dedicar ao canal por conta de vocês mesmo, viu? Fique sabendo que é por conta do carinho que eu peguei por vocês, que eu não conheço, tem pessoas de outros países, de outros estados, que a gente não conhece, mas que tem feito como é que eu posso falar aqui a palavra? Não é diferença que eu quero dizer. Essa relação de amizade através do canal. Então, se eu encontro alguém que faz pão, eu gosto de fazer a matéria. Agora encontrei ela que faz essas gostosas rosquinhas. Estamos fazendo a matéria. Sem contar a amizade que eu fiz por ela, porque eu não conhecia ela também, viu, gente? Nós viemos conhecer hoje, é o terceiro dia hoje da nossa amizade. Parece que a gente nos conhece há muito tempo. Muito tempo. E outra coisa, olha a liberdade, já estou dentro da casa dela, aqui, já peguei amizade com o esposo dela, e isso é muito bom, isso significa que a confiança ainda existe, né? Isso é muito bom mesmo. Bom, gente, estamos então aqui com três formas já, com as roscas preparadas para o forno. Ali tá o forno já esperando. Seria tão bom se ele tivesse um lugar para você ver a temperatura, né? É. Bom, é uma crítica construtiva, tá bom? Pessoal da Miller, se vocês têm algum forno assim, me perdoem que eu não conheço, tá bom? Então, aqui a temperatura tá em 270, né? Então, mas seria bom se tivesse um visor digital para você ter mais certeza. Depende do forno. Tem forno que não dá certo passar os quilos. Também tem isso. Olha lá, um ponto a favor da Miriam. Isso já, pelo que ela tá falando, já dá certo para fazer as rosquinhas. Bom, a primeira forma já está indo para lá. Aí cabem só duas ou você faz uma por vez? Uma por vez. Uma por vez. Você abaixa a temperatura ou deixa do mesmo jeito? Mesmo temperatura. Essa. Olha, gente, ela cresce. Eu achei que ela não fosse crescer tanto assim, não. Não posso abrir o vidro, mas dá pra vocês terem noção. Porque você sabe. Se eu for deixar de colocar louça de almoço, não funciona. A gente tem que fazer a cozinha já tão limpinha. E aí não quer bagunça. Uma observação que eu vou fazer, gente. Uma observação pra vocês não estranhar. No momento que começa a assar, vocês vão sentir o cheiro do sal amoníaco. Mas não se preocupem, viu? Não se preocupem, porque... Aí, a primeira já saiu. Porque esse sal, ele volatiza e simplesmente desaparece. Ele não deixa nenhum gosto aqui, tá bom? Então vocês não estranham, não. Não vai desligar o forno e falar, meu Deus, o negócio tá saindo errado aqui. Não, é assim mesmo. Eu, por exemplo, eu estranhei. Não tô acostumado, eu estranhei. Mas ela explicou pra mim direitinho. E aqui já tá a primeira pronta. Servido, gente, ó. Tá aqui, ó. Delícia. Olha lá.
Servido? Belezinha. Fácil de soltar também no fundo, né? Aquela que não força, você não tira. Você é esperta também, né? É, a gente tira. Senão se quebra, né? Aí a gente perde aquele colosso, rosquinho. Não perde porque a gente come as quebradas, né? Sim. Mas já pra pôr no saquinho pra vender, já não tem como. Você tem que pôr elas perfeitinhas, inteirinho. Aí, toda desgrudada da forma. Agora você espera um tempinho pra você poder colocar no saquinho. Agora que eu faço. Agora eu coloco na bacia, né? Pega uma toalha de mesa aqui. Nunca põe a rosquinha na vasilha de plástico sem colocar uma toalha. Porque o plástico passa o cheiro. Interessante. É. Agora aqui eu vou colocar a toalha de mesa. Vocês estão vendo uma toalha linda? Colocar as rosquinhas dentro. Colocado dentro, aí vira, tá? Dá uma tampadinha. Deixa eu fazer uma observação aqui que ela acabou de falar para mim. Vocês viram que quando ela fez esse desenho aqui, esse desenho não, esse formato, ela usou o mesmo cordão que é feito essa daqui. Só que ela vende essas redondas mais do que aquelas ali, porque aquela não dá muito volume. A pessoa acha então que por não ter muito volume não vale o valor que ela pede. Mas vocês viram que é o mesmo... A mesma proporção, a mesma quantidade de massa. De massa, tá certo? Só uma observação aí. Se você está quentinha, pode comer, viu? Experimenta ela quentinha, vocês veem como fica gostosa. Ela quentinha, pode comer. Não precisa ter cerimônia, não. Ah, mas cerimônia para isso aí? Posso comer. Tem café na garrafa? Gostar do cafezinho. Porque o bolo não tem como a gente guardar por muitos dias. Ela tá falando? Você não tem, pão não tem. E a rosquinha tem. E se guardar dentro do recipiente, aguenta até 15 dias. Sem embolorar. Porque não tem conservante? Não tem. A tendência dela com o tempo estragar. Pão. É. Tem gente que não sobra a rosquinha, não. Só dá uma virada e já enrola, mas não fica bom. Eu posso sovar. É o segredo do sovar o pão, né? É. Se você não sovar o pão, ele fica duro, né? Eu tô tampando aqui, mas vocês podem comer. Acho que a gente come até crua, viu?
Essa é a segunda ou a terceira? Nem vi. Esta é a terceira. Terceira já. Bom, então agora vocês já sabem fazer. Vocês fazem aí no capricho. Liga pra mim comer, pra mim... É, ver se passa no teste, tá bom? Um abraço a todos vocês. Aqui está a nossa preciosa amiga, Fátima, que ensinou vocês a fazerem, a Fátima. Tá certo? E daqui uns dias a Fátima vai estar internacionalmente vista, viu, Fátima? Tá bom. Quer falar alguma coisa? Não, tá bom. Não, tá bom? Tá bom. Então tá bom. Quem gostou aí, dá o seu like, compartilha, se inscreva no canal pra continuar recebendo as novas postagens do Cícero. Quem quiser encomendar também, é só mandar falar. Lógico. É isso mesmo. É. Quem quiser encomendar, é só dar um toque. Faz os mosquitos. Bom, ela ficou lá no escuro um pouquinho, mas você não repara não, porque tá dando contraluz na janela. Tchau! Tchau!